ponto de vista. Carnaval é vida, carnaval é festa, carnaval é alegria. Laura Manoel, sejam todos bem-vindos à maior festa de manifestação cultural, o Carnaval 2023. Carnaval. Carnaval é uma festa que nós gostamos muito, porque é cultura para todo o nosso nome de país. Todo país. A mãe assim já está bem com a sua indumentária. E onde é que está a sua indumentária? Não entendi bem essa passagem. A indumentária da mãe, não vejo. Não vejo. Amore, queremos ver. A mãe, sim senhora, olha. Está gostando do desfile deste ano? Bem, as mães estão com vergonha. Mamãe, não sinta vergonha. Bem, as mães estão com vergonha. Mas eu, topíssima, não estou com vergonha de desfilar no carnaval. Vamos lá. E a minha querida aqui também não fica do outro lado. Olha, ela já está bem, mas bem pintada. Para si, amor, o que é que você achas do carnaval? Está melhor, está bom. Estás a gostar? Estou. Tens um grupo assim que você gosta muito de ver, que você veio e está a torcer para ganhar? Tem, Brilhantino. Qual é o grupo? Brilhantino. Gostei muito do carnaval, só quero assistir um grupo que é o grupo do Toninho, só em tudo. Ah, então gostas muito desse grupo? Sim, gosto. Estamos aqui com o comandante do grupo. União é Tutuíza. União é Tutuíza. Qual é o tema que trouxe para nós? Nós estamos, nesse momento, a homenagear o Estado-Maior do Kuduro, na Grelha, por tudo que ele fez na música angolana. Então, nada mais e nada menos do que olharmos para os seus feitos e trazermos ele aqui como a nossa figura de homenagem. Bem, é Tutuíza, numa vez que não há uma premiação, se assim posso dizer, se tivesse que houver uma premiação ou uma competição, o prêmio seria você? Bem, todas as vezes nós viemos para arrebatar o título e acredito que, respondendo à pergunta de forma direita, sim, nós viemos sempre com trabalho para arrebatar o título e
todas as vezes que o Eto'o Piso aparecer vai ter essa posição. Bem, então nós aqui, a equipe da TV Mac, temos a desejar que arrasem no palco. Muito obrigado e bom trabalho para vocês. Continuação de bom trabalho.
foi apresentada? É Kazukuta. Kazukuta, pode me ensinar uns passos? Não entendo. Podes me ensinar uns passos? Um outro dia vou ensinar. Oh, eu queria já aprender hoje. Assim o pessoal lá em casa vai pensar que eu não sei dançar. Eu sei dançar, ele é que não quer me ensinar. A próxima não promete ensinar. Tá bem, nos vemos então no próximo carnaval. Ok, obrigado. Boa chegada. Ok, obrigado. O grupo vem do Pangaluqueno. Estrela da Paz, não é? Qual é o tema que nos trouxe aqui no carnaval 2023? Nós estamos a falar de divisão política e administrativa que está em vigor, ou provavelmente que estará em vigor já em 2023. Então, nós estamos dispostos a receber essa divisão política. Bem, qual é a dificuldade que o grupo teve, né, para a execução da indumentária e tudo mais? Bom, as dificuldades são enormes, mas quando há fé, tudo é possível. Graças a Deus conseguimos ultrapassar as dificuldades e cá chegamos. Se tivéssemos assim que premiar, né, numa vez que estamos aqui para fazer uma festa, numa competição, se fosse assim, o prêmio seria do grupo. Acredito que sim. Trabalhamos para isso e mostramos. Nós não paramos por aqui. Ainda vamos ver outras e outras edições. Meu povo, carnaval é festa! Carnaval é festa, carnaval é alegria. Então a Topíssima está aqui para fazer a festa do carnaval.